E aí pessoal, mais um vídeo do canal AV Games, continuando com a série aí, né, desse modo tão delícia, com a parte do Corey Graves, com esse cara também que eu tô gostando pra caramba, né, Adrian Neville, o modo dele aí que nem me estressou, nem dei rage, né, por causa disso. Enfim, tamo aqui de novo, vamos lá. É, vou cortar deles dois, porque deles dois nós já vimos a entrada, eu não vou ficar repetindo direto, porque, né, a gente já viu e a entrada da WWE consome boa parte do vídeo. Não é como exemplos do Mortal Kombat 9, que é bem rápido, né? Só um Vengeance will be mine, ou Deus fight will be your last. Aqui não, aqui demora pra caraca e vamos lá. Faltam mais duas pra acabar o desse rapaz. Score the first point via pinfall. Como assim, véi? Eu não entendi. Que modo é esse aí? É tipo. É, como é que fala? Iron Man, né? Iron Man isso aqui? Iron Man Match? Pô, acho que é Iron Man, né, o nome do modo que você tem que ganhar pontos pra vencer. Você, exemplo, faz um pinfall é um ponto. Aplica uma submissão e ganha e o cara desiste é outro. Essas coisas, será que é esse modo aí? Será que se for vai ser bem embaçadinho porque vai demorar um pouco, mas. A gente se vira aqui. O importante é a gente tá fazendo esse modo aí pra vocês. Tentando terminar, né? Tentando terminar. Ah, vamos lá, vamos lá. Olha essa bosta aqui. Canela. Bom, como o objetivo é deixar no crítico, não tem tempo, vamos batendo normal. Aí a gente tenta, sei lá, arrancar o primeiro ponto. Apesar que eu não sei como é que é, se é Iron Man Match mesmo. Match Information, Match Rules. Opa, aqui aparece um monte aqui, não aparece bosta nenhuma. Tutorial aqui aparece um pouquinho. Legend Chelsea. Não é isso, eu não quero saber disso. Não quero. Ai, cara, não tem a bosta do modo aqui. Cara, os caras não explicam bosta nenhuma. Vamos lá. Tô com a dano ali na baixa, tô só o pó, tô cansado. Por quê? Por quê? Por que forçaram o. Como é que fala? O Light. Ele tá mal. Será que ele tá mal nas pernas já? Eita! Ah, é o dele aí que é horrível, né? Que eu vou estar zoado. Não, não é a Perunoca. Eu acho um saco esse negócio. Eita! Ele, sei lá, eles têm qualquer objetivos mais legais, né? Acho que até hoje o melhor desses aí foi o Attitude Era. Na moral. Mas melhor que isso mesmo, só o Road to WrestleMania. Que até hoje não voltou, desde a 11 que não tem. Ah não, na 12 teve ainda, né? Na 12 eu acho que teve. Mas eu não joguei a 12. Não encontrei esse jogo. Mas é. Eu gostava muito, cara. Até hoje eu tô meio tristinho porque não tem. Ah, eu tô tristinho. Ei! Vem aqui! Chateado. Nossa! Nossa, vocês viram o que é dando ali? Chuta a canela do cara, velho! Vai! Aí, garoto! Vamos lá! Caraca, para de mirar lá, mano! Pim! Chutando aqui, né? Forçando a canela. Olha lá, só na bicuda, só na bicuda. Aí. Aí, tá laranja. Neville, é Neville. Falava Neville, é Neville. Daqui a pouco eu esqueço, né? Vou nem apertar isso aqui, porque né? Eu tinha feito bosta. Pô, eu sou bichado, hein, cara. Tomo dois golpes, fico mal. O rapaz aí apanha e tá sempre na saúde. Ah, não deu tempo. Caraca, o bicho foi rápido agora. Primeiro vamos deixar ele no crítico pra depois a gente cagar o cara. Deixar o cara todo. Forçar aqui. Tem que forçar, né, a Perunoca. Sempre forçando a Perunoca. Submit with the lucky 33. Não, 33, tá louco? Não, eu esqueci como é que fala em inglês. 33 não é, tá louco, tá louco? 13, né? Eu acho que é 13.
sei lá, tem, às vezes eu esqueço. Eu sei certas coisas, mas eu, na hora eu foge da cabeça. Sei lá. Vamos lá. Derrubar ele. Eu só quero derrubar ele pra tentar o finisher. Finisher não, pinfall. Derrubamos aqui, ele tá bichado nas pernas. Acho que isso não vai ajudar muito no pinfall, mas vamos ver, né? Ah, cara, ele tá levantando na hora, o bicho tá bichado. Nossa, o bicho tá bichado, é embaçado, né? Come here! Pera aí, eu acho que eu vou derrubar ele. Aí eu tento dar ali um golpe, né, diferenciado, pra ele ficar mal. Vamos ver. Eu não quero dar finisher. Vamos tentar? O desse rapaz é como? Como é que faz? Não, acho que o finisher dele é pinfall, né? Pinfall não, submissão. Vamos lá. Vamos derrubar ele aqui, né? Só pra dar um H. Aí. Vamos fazer o primeiro ponto. Aí. 1-0. Errou! Ai, caraca! Bugou! Acho que a vida dele volta um pouco pra ficar, né? Menos. Não, não voltou, mas aí sei lá. Acho que ele não vai desistir de primeira, né? Já que a gente marcou o primeiro ponto, vamos tentar já fazer. Nossa, cara, você é chato, hein? É finisher. Eu não decoro muito o movimento de cara que eu não acompanho, saca? Então não fica me chamando de burro, porque toda hora eu aperto o pause. Por favor, senhor. Xinga não, senhor. Tem muita gente me xinga, senhor. Calma. Ah, não. Eita. Olha, é muito feio isso, velho. É muito feio o teu golpe, mano. Tô chutando, é muito feio. Sai dropando no chão. Eu achei isso, Bahia. Ixi. Tá achando que eu tô de brincadeira, hein? Tá achando que eu tô de brincadeira? Sai brincando assim com meus sentimentos. E são quantos pontos será isso aqui? Olha, não vai desistir não, as inimigas. Olha, olha, olha. Perna toda bichada, mas não vai desistir. Olha como é que é as inimigas. Vamos forçando. O bicho já tá bichado. Cara, peguei uma maneira de falar isso, né? O bicho já tá bichado. Que bosta, viu? Vamos jogar ele no... Ei, era isso que eu ia fazer contigo? Filho da mãe. Errou. Também. Trouxa. Errou. Vamos jogar ele pra cá. Ah, cara, sai. Não enche. Eu não vou forçar o pinfall porque vai saber, né? Se tem que fazer isso aqui. Antes, depois, ver outro ponto, sei lá. Ou talvez acabe agora. Com o pinfall. Vamos forçar aqui. É finish essa bosta. Eu não quero ficar voltando pra terminar o que eu fiz cagada. Eu acho um saco isso. Já tá quase bichei. Mais um ponto? Aê, acabou. Só dois? Não dá nem pra golear, né? Ei, nossa. Olha, ixi, boneca. Tá bravo? Bom, como a gente já passou da terceira luta, né? Já é uma coisa já. Já melhorou porque... Tem certos caras aí que a gente não consegue passar, né, nem da segunda. Ok. Vê se a gente falou Sami Zayn, agora ele contra Sami. O melhor cara dessa bosta aí. Duas signatures. Depois deixar o crítico. Caraca, tem que deixar todos os... Ah, nossa! Começou a cagar. Deixar todas as partes do Sami lá vermelho. Bola de sangue, cara. Vai ter que ser sacode. Cara, exagerem. Exagerem. Vamos lá. Caraca, mano. Deixar o cara todo zoado. E do Graves, tem que fazer duas signatures diferentes ou duas signatures iguais? Vamos ver. Tem que ser duas diferentes. Pô, aí ferra, né? Porque eu não sei como é que são as duas.
sei que uma, pelo que eu vi, é correndo, eu acho. Não lembro. Eu jogo com tanto cara nessa bosta que eu me confundo. Eu não lembro, será que o Neville é fraquinho, é franguinho? É. Ah, dá pra fazer então, né? Neville não, Sammy, né? Desculpa aí, Sammy. Desculpa aí, Sammy. Ele é bom, mas é franguinho, né? É fraco de resistência. Mas é, de todos aí, eu acho que ele é o melhor pra jogar. Aí, ia ficar me girando? Que nem um bonecão? Ah, não tomou quase que eu faço. Pera aí, puxa pra cá. E... tá ali. Vai, bosta. Errou! Aí, signature. Vamos fazer ele levantar, levanta, levanta, levanta. Dá-lhe a signature. Tomara que pegue, não dê reverse, né? Aí, foi. Agora vamos forçar a próxima. Não, não era isso não, rapaz. Eu não vou fazer não. Depois eu vou juntar aqui meus fight com. Calma, Sammy. Caraca. Ah, já encheu até com uma maneira envolvente. Minha barrinha já tá até grande. Ah, errei. Cara, eu tô ruim de reverse, hein? Sammy, calma. Oh, filho da mãe. Tem que fazer reverse aqui, velho. O cara não gosta de ficar tomando golpe, não. É um saco quando a máquina começa a dominar a luta. Ela tá quase. Derrubamos, ver se a gente consegue, né? Isso, garoto. Levanta, Sammy. Levanta, levanta. Porque eu não vou. Porque tem que ser correndo, eu acho. Aí foi. Agora só falta os braços. Vamos ver, né? Vou chutando aqui. Tem que ir forçando os braços. Porque. É, objetivo. Tá quase. Até que não foi tão ruim. A gente foi jogando naturalmente. E fomos conseguindo, né, zoar o cara. Deixar o cara zoadão. Bola de sangue, bolosa. O cara deve. Nossa, não sei como é que ele tá fazendo isso aí. É porque, né? O cara tá só. Só um pó. Se tomar um pace, se peidar. Fica, estoura a espinha. Fica sem a bunda. Ei! Calma. Olha isso, o cara tá frenético demais. Eu tô com muito sono. Eu tô ao contrário dele. Eu tenho que parar de gravar tão tarde. Por isso que às vezes eu fico meio travadão nos vídeos. É sono. E esse modo me estressa. Eu não consigo ser feliz jogando isso aqui. Mas eu tenho que liberar, né? Tem que terminar, eu falei que ia fazer. Tem gente que fala que a nova geração não vai ter isso aí. Eu falo graças. Eu digo graças. Eu agradeço. Eu falo, ainda bem. Por quê? Por que isso, velho? Que modo chato. Vamos ver. Como é que o rapaz tá aqui? Tá amarelo cross. Tem que deixar ele vermelho boladeiro. Entende? Vocês entenderam o trocadilho, né? Pelo amor de Deus, né? Derruba o cara. É, o contrário, né? Sammy Zayn. Não me pentelha, Sammy Zayn. Não coloca a bunda na minha cara, não, Sammy. Mas não foi a bunda. Deixa eu levantar, cara. Deixa eu levantar. Bota pra cá, pai, pum. Aí. Derruba e tenta fazer de novo. Vamos lá, vamos lá. Pé aqui. Ai, caraca. Pô, aí complica, né, mano? Pô, os caras estragam também. Aí, faça o braço. É o braço? É o braço. Derruba o rapaz, derruba o rapaz. Aí. Ah, cara, tá bugado isso aí, né, mano? Não é possível, cara. Pô, velho, sai daqui. Que bosta de modo, mano. Caraca, toda hora o cara faz reverse da mesma coisa. Só os rage, hein. Só rage, hein. Essa bosta aí. Ah, agora eu não consigo fazer mais reverse. Tá uma delícia, cara. Tá uma delícia aqui, hein, cara. Ah, fiz, finalmente. Deixa eu ver quantos minutos de vídeo. 14. Vou chegar no cara ali. Vamos tentar de novo, né. Vamos ver como é que vai ficar esse bracinho aí. Laranja. Bem provável que ele faça reverse, né? Então vamos forçar alguma coisa aqui. Ficar batendo nele. Olha isso, o cara tá no gás, mano.
Para, deita. Eu não quero perder, cara. Depois eu faço tudo de novo, mano. É mais meia hora tentando te bater aí, cara. Pra você fazer a mesma coisa. Olha a bosta que você tá fazendo no meu vídeo aí, ó. Olha a bosta aí, cara. Olha isso, cara. Faz isso não, mano. Cara, tu é chato, hein? Faz isso não, velho. Faz isso não, mano. Deita aí. Deixa eu fazer o bagulho. Por favor, senhor. Por favor, senhor. Não faz isso não, senhor. Cai aí, senhor. É isso. Deixa eu... Ah, nossa. Não, mano, por favor, velho. Acaba com isso aí, jogo. Acaba com essa tortura, mano. Por favor, cara. Por favor. Não faz isso comigo não, senhor. Vai, vermelho, logo, bosta. Foi. Agora sub. Ué. Como você gaguejar? Ferrou. Aplicar submissão no semi-zen. Pra acabar logo com esse toroço. Vai, cadê o bagulho da tela, velho? Cadê o bagulho da tela? Vai, dali. Ah, semi. Faz isso não, semi. Não provoca o finisher. Não, semi, não. Reverse. Ai, caraca. Não faz não, semi. Por favor, cara. Faz comigo não. Pelo amor que eu tenho por esse jogo. Faz só isso. Cadê o bagulho, velho? Vale. Nossa, o que eu falei? Derruba o cara. Pô, não é deitado essa bosta. Isso, cara. Por que não aparece? Que jogo maluco. É na pernoca. Mas vai, aí. Foi bobo, Sammy. Foi bobo. Uff. Finally. Acabou. O cara tá odiado, mas ganhou. O juizão tentou puxar o braço. Ele não quer. Porque as inimigas é gay demais. E só tem isso. É, esse é o modo que eles acrescentam. Aí tem ele com uma cara meio de... I am too sexy for that shirt. Too sexy for that shirt. So sexy it hurts. Mas então é isso. Terminamos aqui mais um Bitello desse modo. Faltam o quê? Esse aqui eu não, né, não consegui. Não tive paciência. Esse aqui também não. Falta só o do Bull Dallas. Tomara que não seja chato também, né? Mas então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço no seu baço. Eu voltei a falar isso, sério, cara. Eu não consigo mais. Eu falo sempre abraço no baço agora. Então é isso. Valeu. E foi.